A mais nova presidente do Tribunal de Justiça do Piauí, Eulália Pinheiro, tomou posse na noite desta sexta-feira em um auditório repleto de familiares e autoridades públicas. A desembargadora estará na presidência do TJ durante o biênio que compreende 2012-2014, sendo a primeira mulher a presidi-lo durante os mais de 100 anos de atuação do órgão. Em seu juramento, juntamente com o vice-presidente do TJ e o corregedor-geral, Fernando Carvalho Mendes, e Francisco Antônio Paes Landim, respectivamente, os três afirmaram cumprir e fazer cumprir a legislação da República e do Piauí. Entre as autoridades presentes na solenidade estavam o governador Wilson Martins, o ex-presidente do Tribunal de Justiça do Piauí, Edvaldo Moura, o senador Ciro Nogueira, o deputado federal Júlio César, o deputado estadual Temístocles Filho e outros. O Centro de Convenções Atlantic City possui o maior e mais moderno espaço para a realização de diversos tipos de eventos. Temos capela para casamento e batizado. Contamos com 11 espaços climatizados e semi-climatizados com capacidade de 300 a 18 mil pessoas. Faça aqui a sua confraternização de final de ano. Centro de Convenções Atlantic City, referência no Norte e Nordeste.